funções e toda a equipa, porque são só estas quatro pessoas que estão aqui à frente, é toda a equipa que trabalha com o Vasco, com todas as pessoas que não estão aqui presentes, mas que gostavam, mas por motivos pessoais ou profissionais não podem estar presentes, mas que ajudaram a enriquecer este livro. O meu nome é Pedro Simões.